E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Tudo jóia? Eu espero que sim. Bom, hoje o videozinho vai ser uma coisa bem rápida, só quero compartilhar uma curiosidade com vocês aí de algo que eu aprendi pesquisando também é, na internet. Às vezes você não sabe e tal, é uma curiosidade apenas, né? Nada é, muito didático, não. O que, que acontece? Eu estou aqui trabalhando nessa roda, que é essa roda aqui, deixa eu virar um pouquinho só para vocês verem. É da Penélope. <laughs> da Penélope Cor-de-Rosa, da bike do Vini, certo? E bom, essa roda aqui é uma roda que veio original no Epic né, de carbono Porém é uma roda que já sofreu algumas manutenções né E no decorrer dessas manutenções foi deixando alguns rastrinhos de coisas aí que deve ser refeito né? Por exemplo, é, ela foi substituído o aro dela, tiraram o aro roval e por algum motivo, deve ter entortado alguma coisa assim Aí substituíram por um raio Everest Mas aí eu percebi que tinha alguns raios estourados nela, uns raios mal colocados e aí, no que eu fui dar manutenção dela, os nipples estavam enferrujados, principalmente os nipples preto, né? Aqueles nipples pintado de preto. Porque ela tem nipples prata, preto, tem de tudo quanto é cor nela aqui. Eu falei, gente, deixa eu dar uma olhada nessa roda. Com um pequeno imã, esses imãzinhas de sensor de, de RPM que vai em, em ciclocomputadores, né? É possível de você identificar se os raios são de inox, de aço trifilado, ou se não, de é, aço carbono normal, né? até mesmo de, de uma raiação zincada. Porque normalmente esses raios que são comuns, né, o aço deles gruda facilmente no ímã, certo? Enquanto que o inox, deixa eu ver se eu acho que é um de inox ó, não gruda, certo? Vou mostrar a diferença para que eu achar um raio aqui de aço comum, ó, certo? E aí, então, isso é legal de, de ver, até para você saber por quê que eu estou querendo mostrar isso. Porque, assim, materiais diferentes, tipos de raios diferentes, têm tensões diferentes. Então, às vezes, você está tentando tirar um empeno de uma roda, você está vendo que você está tensionando muito um raio e ele estoura, mas não chega, ou, tipo, ele dilata e não consegue chegar no ponto correto. Pode ser por conta disso, de ter diferentes raiações numa roda que já foi várias vezes reformada. No caso dessa roda que eu recomendo para um amigo vindo fazer o quê? Vamos trocar a reação, vamos colocar uma reação completa nova da mesma marca para a gente não ter esse tipo de problema. Vamos utilizar raios de inox. Tem um outro detalhe também: reação de inox, quando você usa com esses nipples, principalmente os pintadinhos e tudo mais, normalmente isso aqui é um latão, é, sabe? Não, não sei bem dizer se, é, se realmente é latão, não, eu estou chutando aqui, mas eu creio que é de latão, não é alumínio. E tem uns que fazem isso aqui, ó, ele oxida muito. Certo, ele oxida muito, muito, muito. E aí o que acontece? Ele oxida, enferruja a rosca dele e trava a rosca do, aço inox, do do raio de inox. Você vai fazer uma força, ele estoura. Porque o inox ele não aceita. Entendeu? Enterrou a rosca ali. Cara, qualquer coisa que você fizer de força, ele quebra mesmo. Certo? Bom, galera, era esse o vídeo que eu queria compartilhar com vocês. Uma dica aí para quem quer identificar. Então é bem fácil, o inox não gruda, certo? O aço comum ele gruda. Né? e o aço trifilado que seria daquelas reações de rodas até ser assim, um pouquinho mais caras aí, né? Que são, por exemplo, sim, é... acho que a Roval, mesmo original, ela vem com aço trifilado, né? E essas rodas que são extremamente leves, normalmente elas usam esse tipo de reação, por exemplo, pilar. Pilar é um, é um raio trifilado. Ela é um raio que passa por um processo que eles vão esmagando, esticando e tal, e aí consegue se ter raio de alta resistência com 1.7, sabe, de espessura, um raio bem fininho que faz ele ficar mais leve. E aí, o imã vai grudar meio bobinho nele, entendeu? Vai grudar, mas qualquer coisa derruba não é igual esse daqui, que gruda forte mesmo. Não, ele fica meio no meio do caminho aí. Ok? Fica a dica aí. Grande abraço a todos, valeu, fui!